Seu potencial está amplificado. Bom dia! Bom dia, camarada! Bom dia, parça! Saudações! Meus amigos, por que estamos aqui parados? Glória só se conquista com luta! Saudações! 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Detenha a carga. Sai fora! Faltam 60 segundos. Está vendo do martelo! Lá vai bomba! Isso vai ajudar. Agrupem-se aqui! Juntem-se! Faltam 30 segundos. Heróis nunca morrem. Faltam 10 segundos. Готовности! Рода 1 concluída.
pontuação. 0 a 0. Mudando de lado. O ataque começa em 30 segundos. Mas rápido, preciso dizer, você está muito bem. O tempo foi gentil. E você está mais charmosa do que nunca. Reinhard, sabia que eu tinha um posto que saiu na parede do meu quarto quando eu era mais nova? Só um arranhão. Você vai ficar bem. 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Estou transportando a carga. Escolte a carga. Combate. Pontuação final. 1 a 0. Vitória. Jogada da partida.